Thank you.
Eita, eu gosto de vir aqui cantar com vocês, porque toda vez eu aprendo uma lua nova, aprendo com vocês, tem força para cantar e dançar. Valeu, valeu, Xambá. Xerere malé, fumaô, nanã malé, xerere malé, fumaô. Sejão, corta para de raio que eu vou mudar de posição. Tá legal assim não, tem que ter mais movimento. Eu tenho que me movimentar, não tem que ficar travado nela não. Ó, faz o seguinte. Agora você corta pra Rayane agora, corta. Isso. Aí veja só, calma, segura aí um pouquinho, segura aí. Aí ó, prepare pra volta pra mim. Volta pra mim. Thank you.
Obrigada. Parabéns a essa cidade, parabéns ao encontro de cultura tradicional da Chapada dos Veadeiros, 20 anos. É isso aí, Bia. Vamos passar por isso aí, vamos passar por essa dia toda, Deus quiser. Olha pra minha câmera ali, certo? Eu não vou parar aqui não. Quando eu vier, eu vou passar sempre. Aí você corta quando eu estiver passando. Quando quiser. Thank you.
Serginho, manda pra mim. Esse festival é tão importante para todos nós. Nós estamos aí de abaixo da Casa Xambá, uma casa que está completando 90 anos. E é isso, tudo isso é muito importante para todos nós. Nós estamos aí de abaixo e temos outras pessoas na casa que fazem outros trabalhos na nossa casa. A nossa casa é uma casa de matriz africana de 90 anos. E durante todo esse período, desses 90 anos, que bom, que tão importante sabermos que estamos aqui e gostaríamos que todas as pessoas, né, que estiveram, começaram com todos nós, os nossos antepassados, vocês que estão muito felizes com todo esse trabalho tão gratificante que nós estamos fazendo nesse momento. Importante, e todas essas crianças aí que aí estão observando, estão vendo nosso trabalho, e sei, e sei bem, todos os anos que eles irão completar, fazer engrandecer cada vez mais esse trabalho que nós fazemos. Agora a gente vamos a ver a espada para a espada. Aê, a espada.
Vamos agora para a deusa do mar, gente. Ó, Domil! Para que pegue todas essas doenças ruins e leve para a profundeza do mar, gente. Ó, Domil! Deusa do mar, gente. Ó, Doia! Valeu, Emanjá, Xangô, nossa filha, Emanjá, Xangô, nossa filha, Emanjá, Xangô, nossa filha, Emanjá, Xangô, nossa filha, Oh,
que faz, fica presente. Vamos chamar o Guitinho para que ele venha aqui. Dá pra ler. Antes de a gente cantar para o Xalá, né, gente? A gente vai ter que fazer uma coisa. Guitinho vai querer falar alguma coisa? Então, estou aqui chamando o Guitinho para que ele venha conversar aqui com vocês e falar para vocês sobre coisas. É o responsável de tudo isso aqui. Todo esse problema. Ele é que é o responsável do que está acontecendo. Ele e Mari. Então, não estava na programação, mas aqui com minhas tias, minha mãe, todos. A gente estava com um tempo aí, né? Bacana, para cantar ainda, né? Aí a gente... Vou fazer algum aqui, a minha música de algum, tocando bongá, e todo mundo responde, dança. Uhum. Aí é? Ótimo. Então vamos fazer essa de algum, né? E depois a gente segue com para o Orixalá. Ok? O homem do corpo de aço, que sua lavada em vulcão. O homem que abre os caminhos com a ponta do seu facão. Ogum. Dono de 7 aldeias, caminha com seu batalhão. Carregando a sua bandeira, no clarão ele crava no chão. Ogum. Ogumegê, Ogumegê. Ele atravessou o Sumaru, ele gigou. Ogum patacoriô, na terra guerreou. Montanhas ele atravessou o Sumaru, ele gigou. E Ogum mexe, leste, leste, ogum. Abre os caminhos com a ponta do seu facão. Ogum. Dono de 7 aldeias, caminha com seu batalhão. Carregando a sua bandeira, num clarão ele crava no chão. Ogum. Ogum mexe. E Ogum mexe, Ogum mexe. Leste, leste, Ogum. Dançando que só a gota ali.
É para ter deixado só o pequeno, mas vamos embora. Gente, é um prazer imenso aqui poder estar nesse instante, num festival importantíssimo, né? E eu queria aqui, então, passar, mas antes disso, apresentar esse time, né? Aqui, né? Dona Glória pode fazer essa função aí, de apresentar a todos, né? Desde abaixo. E obrigado. Já já a gente vai estar aqui fazendo a despedida para o nosso grande pai, Oxalá. Né? Então, apresente, senhora. Ai, apresenta tu. Tu apresenta tu. Menina, tu apresenta todo mundo. Não é? Bem, gente, a gente vamos apresentar agora cada uma das nossas irmãs de santos, as Iabás. Apresenta tu, mentodinho. Temos aqui a nossa Iabá Célia, filha de Xangô, com muito orgulho da Casa Xambá. Temos aqui Lourdes, nossa irmã de santo, filha de Iemanjá, com muito orgulho da Casa Xambá. Tia Lourdinha. Temos aqui tia Nena, com muito orgulho, filha de Iemanjá da Casa Xambá, tia Nena do Monguzá, gente! Temos também aqui tia Vânia, a nossa Iabá Vânia, filha de Oxum da Casa Xambá, com muito orgulho. Temos aqui tia Raquel, filha de Ansã da Casa Xambá, é parreira, olha! Temos aqui tia Concita, Iabá, da Casa Xambá, filha de Ansã, da Casa Xambá, tia Concita, axé. Temos ali Laura, minha querida neta, né, que é a nova geração, batizada na Casa Xambá. Laura, uma das minha neta, batizada na Casa Xambá, com muito orgulho, filha de Oxum. Temos aqui também o nosso querido irmão de santo, Joca, filho de Xangô da Casa Xambá. Uma pessoa ótima. Temos aqui Netinho. É o neto do Babalorixá, nosso pai Ivo. Neto, de filho de Oxum da Casa Xambá, do Elu. E temos também aqui esse querido, lindo, pequenino, Guilherme, filho de Oxalá, da Casa Xambá. Ei, Porixalá. Temos também aqui esse querido e bonito Henrique. Nosso Henrique, filho de Xangô. Ei, axé. Temos também aqui... Vou virar pra frente. Eu tô emocionada, gente. Está sendo um momento tão bonito, tão lindo, que é impossível que a gente não se emocione, né? Do momento como esse, a gente saber que estamos participando de um festival tão importante para todos nós. Bem, gente, a gente tem aqui também essa menina linda, neta de tia Lourdinha, Ingrid, filha de Xangô da Casa Xambá, a nova geração da nossa casa. Temos também aqui tia Conceição, a Iabá da casa também, filha de Ogum da Casa Xambá, mulher, meu pai. Temos aqui a Iabá Nidinha, madrinha da Casa Xambá, filha de Iemanjá, a nossa madrinha da casa, filha de Iemanjá, Denilda. E temos aqui, gente, a esposa do nosso Babalorixá Ivo, filha de Oxum, da Casa Xambá, Rosinete. E aqui temos, gente, para finalizar, a nossa Iabá. Canta muito bonito, todas as nossas astuadas, como nós todas aqui também cantamos bonito. Giselda, filha de Xangô, da Casa Xambá, com muito orgulho. Axé, gente. Axé para todos nós. E tem aqui eu, Glória, filha de Iemanjá da Casa Xambá, com muito orgulho.
Obrigada, gente. Agora, gente, vamos. A mãe de Guitinho, né? E aí, gente, agora vamos saudar. Vamos saudar ao nosso orixá, que na nossa casa, esse mês, nós vamos fazemos reverência ao Oxalá. Então, agora, nós vamos saudar ao Oxalá. Eporixá, lebabá. Eporixá. Eu peço a todas que a gente comece venerando com o orujá de Oxalá. Todas cantamos juntos. Orixá guianta la joile, o doile ué, o doile ué. Boi, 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 sou bom. Serveremos, serveremos lá no Maitá Bojão. Serveremos, serveremos. Mussura é Deus, é rã. E já me dá em Bobojão. Me dá era, já me dá em Bobojão. Me dá era, já me dá em Bobojão. Boi, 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 sou bom.
Yeah.
axé.